E a Caixa Econômica Federal liberou o pagamento do auxílio emergencial para quase 2 milhões de trabalhadores autônomos e mulheres chefes de família, grupo beneficiado ainda pela primeira parcela. E quase 800 agências do banco abriram nesse sábado para o pagamento de benefícios. A Gesiele quebrou a quarentena para encaminhar o fundo de garantia. Ela foi até uma das 4 agências que abriram na periferia de Porto Alegre. Pelas dívidas e a pandemia toda, né, que a gente precisa chegar e ter um dinheiro para usar, né? Quase 800 agências da Caixa Econômica Federal abriram hoje em todo o país, com o objetivo de evitar filas e aglomerações ao longo da semana, que facilitam a contaminação pelo novo coronavírus. A maior procura ainda foi por informações sobre o auxílio emergencial do governo federal. A Caixa liberou hoje mais de 1 bilhão de reais, ainda da primeira parcela do auxílio emergencial, para quase 2 milhões de trabalhadores informais, autônomos e mulheres chefes de família. Nesta sexta-feira, o governo federal abriu, através de medida provisória, um crédito extraordinário de quase 26 bilhões de reais para o pagamento da segunda parcela do auxílio, que chegou a ser antecipado, mas foi cancelado por falta de dinheiro. O novo calendário de pagamento dessa parcela ainda não foi divulgado. Teve gente que foi até o banco para verificar se o dinheiro havia entrado na conta e saiu aliviado. Eu vou deixando na minha conta, né? Devido que eu vou necessitando, que eu vou precisando. Vem embora mesmo. Bah, nossa, perfeito. Já a Samantha ficou decepcionada. Queria retirar hoje os R$ 1.200 destinados a mulheres chefes de família para poder comprar comida para os 7 filhos, entre eles um bebê. Só que ela não é correntista da Caixa e vai ter que esperar até segunda-feira, quando os saques serão liberados para aqueles que criaram uma conta poupança digital e querem acessar o dinheiro em espécie. A liberação acontece ao longo da semana que vem e da seguinte, de acordo com o mês do aniversário de cada beneficiado. E aí, hoje é sábado. O que eu vou dar para minhas crianças comer hoje? E amanhã? Estava contando com esse dinheiro já o quanto antes.